teenagers, college students, who were eating up Marvel Comics at that time, did not want to be told, you can either do it the right way or you're wrong. Young people don't like to be told that they're wrong. And Steve was being too stern for them. And he lost them. And he never got it back. Steve Ditko's return to mainstream comics and more obviously commercial characters came in 1968 when he joined Marvel's biggest rivals, DC, and served up two typically offbeat new creations, The Hawk and the Dove and The Creeper. The Hawk and the Dove seems to be an attempt by Steve to dramatise the two opposing sides of the debate over the Vietnam War. The Hawk side of the equation is perhaps a little bit non-intellectual, perhaps a bit headstrong, but he's a big, rugged, can-do action hero. The Dove half of the equation is a simpering, effete character in a lackluster blue and white costume. And all he does, he doesn't get into fights, he stands around and agonises about the need for violence. It was obvious where Ditko's sympathies lied in the equation. Vejam que até Rock and Dove tem esse esquema dos dois lados da balança, né? Do sujeito que quer resolver tudo na porrada e do cara que quer a paz, né? Então tu tinha muito esse esquema dos extremos com o trabalho do Ditko, né? He then baffled everyone with a creation known as the Creeper, a superhero with strange powers. Basically, the only thing that the Creeper had going for him was his freakishness. He just used to sort of jump around in a yellow and green and red garish costume, laughing. And this seemed to be his major superpower, that he could laugh at will. While other publishers allowed Steve to create odder and odder characters in the hope that he would lay another golden egg, Marvel went on to enjoy monumental success on the back of Spider-Man, not only from the comics, but more importantly, the licensing of films, games and toys. Doctor Strange, look, you see, and even there, even after this time, in the background there, that Marvel Masterwork pin-up is a Steve Ditko. So this is a toy now in the year 2007. Maybe this was from 2 years ago or something. And it's a clearly Ditko influenced design and artwork. And look, does he get his name on anywhere? No. That's not fair. More often than not, the writer, in the case of both Spider-Man and Doctor Strange, that writer was Stan Lee, who was also Marvel Comics editor-in-chief at the time, received more or less full credit for the characters. But recently, fans have come to realise that things weren't that simple. If his only contribution to Spider-Man's world had been the costume, then Ditko deserved the credit, but it was much more than that. Agora, a gente vai entrar num trecho do documentário que fala justamente sobre os direitos, sobre a criação de Homem-Aranha. E vai aparecer aqui algumas imagens. Eu me lembro bem quando eu vi isso no documentário e eu segurei um exemplar que tinha essas páginas. Aí eu vou contar uma triste história de como eu me arrependo de não ter resolvido gastar um pouquinho mais para comprar um exemplar que tem algo que dentro das histórias dos quadrinhos, principalmente dentro dos fãs, né, da história dos fãs do Homem-Aranha, é histórico. More than that. Only contribution to Spider-Man's world had been the costume, then Ditko deserved the credit, but it was much more than that. In fact, in the case of Doctor Strange, it was everything. There does exist a hardcover anthology of Steve Ditko called Marvel Visionaries Steve Ditko, and in the introduction, it prints a postcard that Stan Lee had sent me, which I gave to the comic reader, saying that we've got a 5-page filler coming up in Strange Tales. Nothing great, but we might be able to do something with him. It's by Steve Ditko. It's called Doctor Strange. It was his idea. It was Steve's idea. That's a quote. And Marvel have even printed it. So we now know for sure that was Steve's idea. I mean, Steve Ditko, as far as I understood it, has lived in some very reduced circumstances throughout his life. When Marvel have been raking in money hand over fist with characters that he created or co-created, but which essentially, in my heart, were Steve Ditko creations.
Trying to uncover the facts in this strange case of Steve Ditko, master of the comic arts, one other name occurs again and again. Stan Lee, or Stan the Man, is his credit on some of the most successful and influential comics in the history of the medium read. Momentos tensos do documentário agora. Creator of such fabulous and lucrative characters as the Hulk, the X-Men, the Fantastic Four, Iron Man, and of course, the Amazing Spider-Man. Now, Stan himself did very little to clarify or correct that assumption, and it's only comparatively recently that his co-creators have got anything like the credit they so clearly deserve. To be fair, Stan's always been a showman, and he's even gone on record to jokingly remark that he'll happily take any credit that isn't nailed down. But I'm still intrigued to find out what he remembers about the early days, and whether or not he believes that Steve Ditko deserves to receive that credit as the co-creator of Spider-Man. Hi, my name is Stan Lee, and I was the head writer, editor, and art director at Marvel Comics for many years. I thought up the Fantastic Four, and it did well. So we did another book called The Hulk, and then we did Spider-Man and the X-Men, and on and on. And of course, on the seventh day, I rested. Now, it would be easy to make Stan Lee out to be the villain of the piece, but I can't bring myself to do that, not least because it would be unfair. He co-created all of these characters. He wrote some of the greatest Marvel comic books of all time. Entramos num momento polêmico em que o jornalista vai dar uma encoxada no Stan Lee. Ele vai botar ali, ó, aí, como é que é? And the fact that he takes the credit for doing so is absolutely right. I just wish that he would share it out with the guys he worked with a little more. Steve and I worked beautifully together. I think, as far as I was concerned, he was the perfect collaborator. His artwork was superb. His story sense was brilliant. His continuity, he drew things you thought you were watching a motion picture from panel to panel. I mean, he was a joy and a delight to work with. I was heartbroken when Steve finally stopped working with us. In the very beginning, I would come up with a rather detailed plot, tell Steve what it was. At the very beginning, he would draw the script any way he wanted. I didn't give him a complete script. He'd add a lot of things that I hadn't even thought of. And then I would get the pages of artwork and I would put in the dialogue, trying to give everything and everyone the personality that I wanted them to have. As we moved along, I saw that Steve was so good at story that little by little, I had him come up with most of the plots. I would only say to him something like, hey, let's use Sandman as the next villain, and let's have Sandman try to kidnap Mary Jane, or whatever it was. I might not say any more than that, and he would do the story, give it to me, and then I would try to hold everything together with my dialogue and captions. Again, after a while, I wouldn't even say that much to Steve. He would just go and do whatever story he wanted, bring me the artwork. It was like doing a crossword puzzle. I'd get the artwork. It was all something I hadn't seen before. I didn't know what to expect, but it was up to me now to put the words and captions and sound effects or whatever in and make it seem like a cohesive whole. Viram, né? In the past, Stan Lee has often been referred to as the sole creator of Spider-Man, something that has upset the publicity-shy Steve Ditko. He had complained to me a number of times when there were articles written about Spider-Man which called me the creator of Spider-Man. And I had always thought I was, because I'm the guy who said, I have an idea for a strip called Spider-Man, and so forth. Atenção. Steve obviously felt differently, and in 1999, in a small fanzine, he depicted the two sides of the story as he saw it. Esse fanzine, ele tava numa comic store lá de Nova York. Minha primeira ida na Nova York Comic Con tinha várias publicações independentes e entre elas estava lá na prateleira. Ele estava ao preço de 25 ou 30 dólares. Um fanzine de 20 páginas feito em papel couché. Fanzine que o próprio Steve Ditko fez. Ele fez um fanzine contestando todas as argumentações que o Stan Lee havia feito sobre, né, dele ser o criador. E ele termina essa publicação com uma resposta dele a uma carta que o Stan Lee achou que devia mandar
para o Steve Ditko, dizendo que ele, pelo menos do ponto de vista dele, reconhecia o Steve Ditko como o co-criador do Aranha. E aí ele levanta várias questões, as imagens estão reproduzidas aqui. Eu tive que parar isso, meu amigo, porque eu segurei a grana, estava apertado, levei os cascalhos contadinho nessa minha primeira ida lá para os Estados Unidos. E eu deixei de comprar esse fanzine. Um zine editado pelo próprio Steve Ditko, impresso em papel xerox, em papel couché, fotocópias. Estava muito caro para um zine de 20 páginas, $25. $25 tu comprava um encadernado de 200. Eu naquela hora pensei assim, não, isso aqui eu vou achar. Já encontrei na internet, escaneado, né? Posteriormente, mas era uma peça original, montada pelo próprio Ditko, com um assunto extremamente delicado da manifestação dele. É algo que eu me arrependo muito de não ter comprado. Vejam só. É tipo, né, by Steve Ditko, 1999. Whatever happened to common sense? O que teria sido um senso comum? Aí ele faz os comparativos. Stan Lee, Spider-Man, entre aspas, Creation. Aí, o nome, Spider-Man. Steve Ditko, Spider-Man, Creation. É todo o conceito visual do personagem, né? 1 ou 2 páginas de sinopse para o artista, que tem que desenhar de 21 a 24 páginas de história e painéis inteiros. Diálogo foi depois é adicionado, se baseando muito dos esboços que o próprio artista fez ali do que os personagens estariam falando. E ali do lado, né, o que seria a criação do artista, tudo, né, sentido de poder do personagem, visual e tudo mais. E aí ele continua falando, é o Homem-Aranha, personagem de quadrinhos da Marvel, criação de uma única pessoa ou uma cocriação? Sim, o que é afinal, então, a pessoa que criou o personagem? É a pessoa que criou o nome? É a pessoa que criou o uniforme? Né? Steve had said, having an idea is nothing, because until it becomes a physical thing, it's just an idea. Faz sentido. Ao mesmo tempo, tu pensa, a pessoa teve a ideia original. Se a outra pessoa executou a ideia baseada no conceito que foi iniciado por uma outra pessoa, o mínimo que possa estar se considerando aqui é dividir parte dos créditos. Né? And he said it took him to draw the strip and to give it life, so to speak, or to make it actually something tangible. Otherwise, all I had was an idea. So I said to him, well, I think the person with the idea is the person who creates it. And he said, no, because I drew it. Anyway, Steve definitely felt that he was the co-creator of Spider-Man. And that was really, after he said it, and I saw it meant a lot to him, that was fine with me. So I said, fine, I'll tell everybody you're the co-creator. That didn't quite satisfy him, so I sent him a letter. I put it in writing. To whom it may concern, this is to state that I consider Steve Ditko to be the co-creator of Spider-Man along with me. Something like that. And I sent it to him, and I said, you can show this to anybody you want to. Entenderam, né? O Stan Lee... só um pouquinho, comentário aqui. O André botou aqui, faz sentido, mas a ideia não foi passada para o artista numa conversa de bar informal, foi passada em um briefing, deixando claro que eu concordo mais com o Ditko. A gente sabe, André, por isso que o Ditko queria o status dele de cocriação. Mas prestem atenção agora na carta que o Stan Lee escreveu e também dizendo assim, mostre para quem você quiser. Atenção, prestem atenção nisso. Something like that. And I sent it to him and I said, you can show this to anybody you want to.
And I found out that Steve still objected to that because he felt I used the word consider. I consider Steve to be the co-creator. Apparently, he felt that wasn't definite enough. So at that point, I gave up. I mean, we just, I haven't spoken to him or heard from him since, I don't think. But do you yourself believe that he... Ah, essa parte é boa. O Ditko não ficou chateado porque o Stan Lee mandou a carta. Ele não ficou chateado porque ele supostamente não poderia ser visto como co-criador. Na carta, Stan Lee comenta que Stan Lee considera o Steve Ditko como co-criador. Agora é que vem a questão. Reparem a pergunta do sagaz repórter para o Stan Lee. I haven't spoken to him or heard from him since, I don't think. But do you yourself believe that he co-created it? I'm willing to say so. That's not what I'm asking you, Stan. No, and that's the best answer I can give you. So it's a no then, really? Pardon me? So it's a no then? No, I really think the guy who dreams the thing up created it. You dream it up and then you give it to anybody to draw it. I mean... But if it had been drawn differently, it might not have been successful or a hit, I suppose. Yeah, but then I would have had created something that didn't succeed. Valid point. But I don't want to... you made me say that. Yes. In this documentary that you're doing, and I'm sorry I said it because I'm happy to say I consider Steve to be the co-creator. But you can see... I think if Steve wants to be called the co-creator, I think he deserves to be called the co-creator because he had done such a wonderful job. Gente, vamos falar um pouquinho de juridiqueza aqui. O acordo que Stan Lee tem com a Marvel é de que ele recebe royalties, pelo menos, né, da criação, que o acordo era de que ele era o criador. Se ele afirmasse que definitivamente Steve Ditko é o co-criador, legalmente a Marvel passaria então a acreditá-lo e a família de Stan Lee teria que ressarcir royalties retroativos desde que o contrato de Stan Lee, quando ele deixa de trabalhar para a Marvel, é estabelecido. Não sei se vocês sabem, o próprio Stan Lee entrou contra a Sony por querer participação na bilheteria. Ele ganhou uma parcela muito pequena, mas no momento que ele ganhou isso e ele estaria afirmando, digamos, num documento de que Steve Ditko é o co-criador, não que ele considera. Entendeu? Ele não é uma autoridade legal. Se ele tivesse dito isso nesse documento, Steve Ditko teria os direitos financeiros sobre o personagem. Uma curiosidade sobre esse documentário que eu fui ler depois, e inclusive no livro do meu querido amigo Roberto Guedes consta lá, se não me falha a memória, o jornalista lá em Los Angeles, né, o jornalista da BBC foi até Los Angeles para entrevistar o Stan Lee. Stan Lee estava para ir juntamente com o seu advogado, só que o advogado do Stan Lee deu cano, ele não pôde ir no dia. O Stan Lee estava sozinho no estúdio e ele não estava preparado legalmente. E vocês viram que, inclusive, ele chegou e deu na lata do entrevistador. Você me fez dizer isso. Observem aqui, ó. Vocês viram o momento de silêncio que ele pensou, caralho, meu advogado não está aqui. E agora, o que eu falo para não perder os direitos que eu tenho, os poucos que eu ainda tenho? I haven't spoken to him or heard from him. Botar de novo, hein? But do you yourself believe that he co-created it? Stan Lee queridão, mas, mano. I'm willing to say so. That's not what I'm asking you, Stan. No, and that's the best answer I can give you. So it's a... Willing to say so. That's not what I'm asking you, Stan. No, and that's the best answer I can give you. So it's a no then, really? Pardon me? So it's a no then? No, I really think the guy who dreams the thing up created it. You dream it up and then you give it to anybody to draw it. I mean... But if it had been drawn differently, it might not have been successful. Mas se ele tivesse sido desenhado diferente, e se ele não tivesse feito sucesso,
Você diria que ele é o criador, então? Or hit, I suppose. Yeah, but then I would have had created something that didn't succeed. Eu não teria criado algo que não fez sucesso. Valid point. But I don't want to. You made me say that Yes. in this documentary that you're doing, and I'm sorry I said it because I'm happy to say I consider Steve to. I'm happy to say that I'm considered Steve. Ele, né, Stan Lee considerava, né, não o advogado dele, né, não a editora. To be the co-creator. But you can see... I think if Steve wants to be called the co-creator. Tipo assim, era o Steve que queria. Eu, por mim, não. Tu entende? Isso tudo pode ser usado legalmente, mano, sabe? I think he deserves to be called the. Ele merece ser chamado de co-criador, ser chamado, não de ter a participação de co-criador. Cara, os termos, isso é tudo muito, muito ensaboado, cara. Co-creator, because he had done such a wonderful job. Stan has told because he. Olha a cara do Stanzinho. Tipo, me meti numa fria. He had done such a wonderful job. Stan has told me that he was insistent that on the movies that Steve's name be right alongside his with Spider-Man. Viu? Ele insistiu no nome lá. Mas no contrato, a história é outra. So Stan, who to me was a guy who I think unfairly has been kind of seen as a guy who took credit for everything when he had people like Kirby and Ditko working with him. I never saw it that way. I always got the sense when I was reading the books that the two of them were very much in collaboration, and whenever something again was plotted by Ditko, it said plotted by Ditko. Gente, o que o Ralph Macchio, que não é o da Karate Kid, tem que deixar claro, comenta aqui, é uma verdade. O que a gente considera, muitas vezes, criação só de Stan Lee, não é só de Stan Lee. É uma criação da dupla criativa, assim como foi o Quarteto, assim como foi o Aranha, Demolidor, vários outros personagens. Mas, no momento que o Stan Lee se tornou uma figura pública dentro da Marvel, ele, justamente para se preservar e pensar na trajetória dele após a sua fase como escritor e editor, a mítica em torno do personagem Stan Lee, o personagem, não estou falando de Stanley Lieber, o personagem que tanto faz as aparições dos filmezinhos e tudo mais, é a mesma mítica de um Walt Disney, é a mesma mítica do Maurício de Souza, sabe? De ser o centro criativo das coisas, mas muitas vezes, ainda mais numa obra de história em quadrinhos, construída naquele ritmo frenético, é uma obra colaborativa, né? E o próprio ponto de vista da Marvel de olhar o Stan Lee desse modo, colocá-lo num pódio e expô-lo de tal maneira, deixou para ele confortável uma situação então de eu sou o pai, tudo bem, as mães que me ajudaram a gerar esses meus filhos aqui, mas eu sou o pai, sou eu que estou aparecendo nos holofotes. Ele sempre foi um empreendedor, ele sempre foi uma pessoa que investiu muito na imagem dele. Eu sou um cara que tenho o privilégio de estar com vocês aqui conversando e estreitando o meu laço com o meu público, que sabe o que eu posso fazer, o que eu criei, o que eu deixei de criar, o que eu co-criei. Assim como tantos outros autores que têm esse canal, que hoje em dia a gente tem como a internet para poder estreitar isso. Nessa época, não tinha isso. O Kirby não tinha tempo para ficar dando entrevista. O Steve Ditko não tinha tempo para ficar aparecendo numa entrevista do New York Times, numa entrevista do Caralho com Asa, fazendo pontinha em filme. O Kirby ainda fez alguma coisa, né? O Kirby apareceu no seriado Hulk. Essas coisas que eu tô colocando para vocês. Então é uma outra realidade. Os artistas tinham que pagar suas contas, eles tinham que estar lá abaixando a cabeça. Eles não estavam pensando no seu marketing pessoal. Esse é um mérito que geração do Bernie, do Pérez, ainda conseguiu galgar um pouquinho, mas é a galera da Image que se expôs, que se colocou num ponto de destaque ali também.
E era uma coisa que, na própria editora da Marvel, causava bastante medo, do tipo assim, não, como assim? Os autores não são mais do que os personagens, eles não vão fazer os personagens venderem mais, né? Os personagens estão vendendo porque são os personagens, que a gente tem propriedade, né? Enquanto que os autores estavam trazendo o seu prestígio para dentro dessas revistas. Então, é uma situação muito delicado? É. Mas o Stan Lee também não saiu ganhando nessa, depois dos filmes, cara. E essas aparições dele ser um produtor executivo, um consultor, isso botava o dinheirinho no bolso dele. Mas agora a gente, nesse atual ponto aqui, vamos entender também por que o Steve Ditko optou por ficar longe disso tudo.